Nós queremos saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Nós vamos iniciar um culto de glorificação ao nome do Senhor. Para isso, nós vamos fazer um clamor. Feche os seus olhos, é momento de buscarmos uma comunhão com o Senhor nosso Deus. Senhor, nós clamamos pelo poder que há no sangue do Senhor Jesus. Pedimos, Senhor Deus, o Teu perdão e pedimos o renovo da comunhão com o Teu Espírito Santo. Visita, Senhor, os nossos corações, derramando da Tua graça e do Teu poder sobre nós. Sê conosco neste culto, nós assim clamamos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Nós vamos iniciar cantando um hino de clamor em adoração ao nome do Senhor. Glórias ao nome do Senhor, bendito seja o nome do Senhor nosso Deus. Nós vamos ainda continuar a adorar o nome do Senhor com mais um louvor.
Glórias ao nome do Senhor. Bendito seja o nome do nosso Deus. Meus irmãos, nós vamos ler um texto da palavra do Senhor que está no livro de Atos, capítulo 27, versículo 22. Vamos ler os versos 22 e 23. A palavra do Senhor nos diz assim: Mas agora vos admoesto a que tenhais bom ânimo, porque não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente o navio. Porque esta mesma noite o anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo. Louvado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, Paulo, ele seguia numa viagem, onde ele seguia para a Itália, pelas circunstâncias que o colocaram naquele navio. Ele seguia nessa viagem e, em um determinado momento, houve ali uma tempestade. Uma grande luta se levantou, pondo em risco a vida de todos que estavam ali, inclusive de Paulo, o servo de Deus, que estava ali também dentro daquele navio. A palavra do Senhor fala que, depois de 3 dias de uma forte tempestade, além de eles estarem já há muitos dias sem ver nem o sol, nem as estrelas, a palavra fala que de todos que estavam no navio, à exceção de Paulo, de todos eles, eles perderam a esperança de se salvar. Há um detalhe interessante: naquela época, as navegações, elas precisavam dos astros. Então, o não ver as estrelas e não ver o sol por muitos dias podia proporcionar que a embarcação ela ficasse sem direção, sem referência, porque já não sabia mais para onde estava indo por não ver mais os astros. Então eles perderam a esperança. E Paulo traz essa palavra aqui, quando ele fala que o anjo do Senhor esteve com ele e o visitou e deu a ele uma esperança. E agora essa esperança ele traz para aqueles que estavam ali, que olhando para aquilo que era o conhecimento racional da época, e por que não dizer até mesmo o conhecimento científico acerca de navegação daquela época, esses não tinham mais esperança, porque o seu conhecimento já não os poderia salvar, pois o medo deles agora era ficar à deriva, sem mantimento, e vir a morrer ali naquele navio, perderiam ali as suas vidas. Então Paulo trouxe essa palavra de esperança, que foi esse texto que nós lemos aqui. Houve uma esperança naquele momento. Alguém tinha uma palavra de esperança em um momento de desespero, em um momento onde a razão e todo um conhecimento existente na época não podia solucionar aquele risco e aquele perigo que todos passavam ali de perder as suas vidas. Meus irmãos, a palavra de Paulo ali é uma palavra que nós trazemos para os nossos dias. Não se perderá a vida de nenhum de vós. Aqueles que pararam para ouvir aquilo que Paulo dizia, esses tiveram a oportunidade de viver uma esperança que até então eles não possuíam. Meus irmãos, ali Paulo foi visitado pelo anjo do Senhor. O Senhor revelou a ele, dando a ele a direção que era necessário para que houvesse garantia de vida. Porque até então, aqueles que estavam ali não tinham mais esperança. Vejam, a esperança veio de onde? A esperança veio da revelação, daquilo que o anjo do Senhor falou para Paulo. Então vejam, meus irmãos, o não ver o sol e não ver as estrelas é como caminha o homem que não conhece o Senhor Jesus, que é o sol da justiça, e que não tem a direção segura do Espírito Santo, as revelações do Espírito Santo. Mas há alguém, há um povo que se levanta para falar: Jesus, ele tem se revelado em nosso meio, e Jesus quer falar ao seu coração, que você pode estar hoje caminhando também sem esperança, talvez esperando naquilo que seja o racional, naquilo que seja a ciência desse mundo, mas tem algo que nós queremos te falar hoje aqui. A palavra do Senhor, a revelação vinda da parte do Senhor,
ela vem da eternidade. Ela não está desenhada neste mundo, mas ela vem da eternidade. É a revelação através do Espírito Santo que age no nosso meio. Então, há um povo anunciando que há uma esperança. Se você está desesperançoso, se você está triste, se você está passando por alguma luta e não vê solução, há um povo anunciando. Nós queremos te anunciar que há uma esperança. Jesus é essa esperança que nós anunciamos hoje para você, porque Ele quer te dar uma nova oportunidade, uma nova vida, tirar você de uma situação de risco de morte. A palavra do Senhor, ela fala assim, o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida que nós temos em Jesus, porque Ele mesmo fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E é dessa vida que nós estamos falando hoje aqui, de uma vida que é eterna. É essa vida que Jesus tem para te dar. E há um povo anunciando. Tivemos o evento Trombetas e Festa 2024. E uma mensagem de esperança foi ali trazida. E essa mensagem, ela está no link do Trombetas e Festa 2024, nesse mesmo canal, no canal da Igreja Cristã Maranata, onde você pode assistir e receber uma bênção da parte do Senhor e compreender que há um povo anunciando, que há uma esperança. Para você, meu amigo, minha amiga, meu irmão, que esteja passando por alguma luta, há uma esperança. Jesus é essa esperança. Ele quer morar no seu coração. Ele quer te dar oportunidade de vida e de vida em abundância. Então a palavra de Paulo ali, quando ele fala que não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente um navio, é porque aquilo que os transportava seria perdido, ia desaparecer, mas eles continuariam a viver. Meus irmãos, a vida aqui neste mundo, dentro das quatro medidas do universo, essa vida, ela vai passar. Ela em algum momento vai passar, mas a igreja fiel e você que está sendo convidado hoje para também caminhar na presença do Senhor, aceitando Jesus como único e suficiente Salvador, também é convidado a seguir para essa vida, uma vida em abundância, como Jesus nos disse, uma vida eterna. Jesus quer te dar salvação, Jesus quer te dar oportunidade de vida eterna. Basta abrir o seu coração e aceitá-lo como seu único e suficiente Salvador. Não deixe de visitar o link do Trombetas e Festa 2024. Deus tem uma bênção para você e quer continuar a falar ao seu coração para te dar salvação e te dar vida eterna. Não importa a luta, Jesus, Ele tudo pode. Ele pode te dar uma esperança que você hoje não tem. Que o Senhor assim nos abençoe. Nós vamos ouvir ainda, vamos entoar mais um louvor de adoração ao nome do Senhor nosso Deus.
Glórias ao nome do Senhor, bendito seja o nome do Senhor Jesus. Meus irmãos, nós vamos orar ao Senhor, encerrando este culto. Feche os seus olhos, vamos colocar as nossas vidas diante do Senhor, em gratidão pelo que o Senhor já operou hoje em nossos corações. Senhor, nós adoramos ao Teu nome. Te bendizemos pelo Teu falar, pela Tua visitação, pela Tua graça derramada sobre nós. Pedimos, Senhor, recebe este culto de glorificação ao Teu santo nome, continua conosco, guarda nossas vidas, preserva-nos de pé na Tua presença para a honra e glória do Teu santo nome. Ainda em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor incomparável de Deus, nosso eterno Pai, e as doces e eternas consolações e a comunhão do Espírito Santo do Senhor repousem sobre vós, sobre todo o povo de Deus, hoje e até a volta gloriosa do nosso Senhor Jesus. Amém. Glória a Jesus. Meus irmãos, nós queremos convidar você que está no exterior, desejar de um atendimento, desejar de uma oração. Estará sendo colocado no vídeo um QR Code, onde você pode acessar e ali buscar uma assistência em oração, um atendimento, você que está no exterior. O QR Code também, envie a sua experiência que você teve nesse culto, que o Senhor tenha falado com você, também acessando esse QR Code que está aqui na tela. Há um número 0800, que também está aqui na tela, é um número para assistência. Se desejar uma assistência, uma oração, basta entrar em contato com esse número, que o Senhor também tem uma bênção para a sua vida. Que o Senhor assim nos abençoe a todos. A paz do Senhor Jesus. Música.